assim. Thank you.
Avareza para a ponta é de 45,9 segundos. Certo, a diferença atrás é de 3,7 segundos. Combustível para apenas uma volta. Esta é sua última volta. Você está em terceiro. Terceiro. A diferença com o carro da frente é de 8,8 segundos. Ele está com pneus macios gastos. Menos de um segundo separa vocês. Ele está com pneus macios gastos. Esta é sua última volta. Última volta da corrida. A diferença de tempo para o carro da frente é de 8,8 segundos.